Olá, eu sou a Lucilane Mota, sou gerente da unidade Senac Center. Estou aqui para falar um pouquinho com vocês sobre a administração do tempo. Muito importante para esses momentos de isolamento social, porque nesse momento o que está em voga é apenas a reclusão do contexto social, de âmbito geral. Mas isso não quer dizer que você tenha que perder o foco na sua rotina e procurar manter os seus horários e comportamentos padrão, porque isso vai fazer com que você tenha produtividade, isso vai fazer com que você não perca a atenção das suas atividades que são mais importantes no seu dia. E essa cronologia e essa forma de administrar o tempo, isso contribui para a sua saúde física e emocional, trazendo a você uma sensação de organicidade e de bem-estar. Portanto, fica a dica. Não perca a sua rotina, não deixe de trabalhar com prazos, não deixe de ter as suas metas estipuladas de atividades para o dia a dia e não deixe de checar aquilo que é importante você está fazendo. Ainda mais se você está trabalhando home office, porque no mesmo espaço você está conciliando rotinas laborais com rotinas familiares. E nesse momento, esse equilíbrio é de fundamental importância para que você continue saudável, saudável na sua parte física, saudável, na sua parte emocional, saudável na sua produtividade. Fique bem!